Setes. Complicado, não é nada. Você acha que vou passar dele pra ele pegar minha placa? Nem fudendo. Se ele pegar minha placa, eu vou no Goga, né? Puta, ele ficou olhando. Será que esse filho da puta vai me multar? Será, mano? Esse voo é um filho de uma puta. Arrombado. Grava fácil. A trampa do cara, né? Mas fazer o quê? Ele pode, né? Pegar a faixa do busão e de boa, sem tá numa ocorrência, sem precisão, né? Ele pode. Ele é CET. A gente não pode, então. Tá. Correndo, sirene ligada, aí sim, né? Fora isso, ele tem que andar igual a gente, é ou não é? Buscar aqui o celular da mulher do mano do Eduardo, do gordão da Forza. Ixi, esqueci a câmera do Motolula. A câmera não, a carcaça. Acho que vai chegar uma multa pra mim, né? Tava na faixa do busão e o CETzão e o moscoiei, né, mano? Não era pra não ter passado dele. Ter ficado lá atrás, né? Já foi. Valeu, galera. Até já. Valeu.